A Balada do Velho Marinheiro. Uma adaptação livre do poema de Samuel Taylor Coleridge. Ele surgiu diante deles como uma aparição, um velho marinheiro de barba longa e grisalha, olhos tão brilhantes que pareciam guardar uma febre antiga. Sem aviso, estendeu a mão magra e deteve um dos 3 homens que caminhavam rumo ao casamento. O convidado, surpreso, tentou se desvencilhar. "Por que está me parando?" perguntou irritado. "A cerimônia já começou. Sou parente do noivo. Preciso entrar. O salão está cheio, o banquete servido. Você deve ouvir a algazarra lá dentro." Mas o velho não recuou. Segurou o braço do convidado com uma firmeza quase sobrenatural e, ignorando a pressa do outro, murmurou: "Houve um navio." O convidado puxou o braço com força. "Pare! Solte-me, velho insensato." O marinheiro, por um instante, obedeceu e soltou. Mas não deu um passo para trás. Apenas ergueu os olhos, aquele olhar cintilante que parecia prender quem o fitasse. E foi nesse momento que o convidado do casamento se imobilizou. Parou como uma criança pequena ouvindo uma história proibida, fascinado, incapaz de apagar a curiosidade que o dominava. O velho marinheiro sabia, tinha conquistado sua atenção. E com isso, tinha o que queria. O convidado do casamento, vencido pela estranha autoridade daquele olhar, sentou-se sobre uma pedra próxima ao caminho. Não era mais uma escolha. Algo nele já estava preso à história que o velho marinheiro insistia em contar. O homem de olhos brilhantes aproximou-se um pouco mais, como se o mundo ao redor tivesse desaparecido, e começou. "Nosso navio partiu em festa", disse ele, a voz carregada de lembrança. "Deixamos o porto sob vivas, descendo com alegria além da igreja, passando pela colina e ficando abaixo do farol, que parecia se despedir de nós lá do alto." O convidado respirava devagar, quase hipnotizado. "O sol nasceu à nossa esquerda naquele dia", continuou o marinheiro, "emergindo do mar, brilhante, como se quisesse ver nossa jornada. E cada tarde ele se punha à direita, afundando outra vez no horizonte líquido. Dia após dia, ele subia mais alto no céu, até que ao meio-dia, parecia repousar exatamente acima do nosso mastro." Por um instante, o velho silenciou, e o convidado do casamento levou a mão ao peito, angustiado ao ouvir ao longe o grave som do fagote que marcava o início da cerimônia. Era o chamado para entrar, para estar onde deveria estar. Mas ele não entrou. Não conseguiu. O marinheiro tinha sua atenção presa, e a história apenas começara. Dentro do salão, a cerimônia avançava. A noiva entrou caminhando com elegância, tão radiante quanto uma rosa recém-desabrochada. À sua frente, os músicos balançavam a cabeça no ritmo alegre da melodia, anunciando a festa que estava por começar. O convidado do casamento ouviu tudo isso à distância, o som abafado da música, o burburinho animado, e apertou o próprio peito, corroído pela ansiedade. Ele deveria estar lá dentro, celebrando com os outros. Mas não estava. E apesar da culpa que lhe martelava o coração, não conseguia se levantar. O velho marinheiro retomou sua história, como se percebesse o conflito do outro, e ainda assim, o mantivesse preso. E então, veio a tempestade. A voz do marinheiro mudou, ganhando peso. Um vendaval feroz, tirano, mais forte do que qualquer outro que já vimos. Ele nos alcançou como se tivesse asas próprias, e com um único golpe, nos empurrou para o sul. Não havia para onde fugir. O vento nos caçava, nos pressionava, nos forçava a seguir seu rumo. O convidado sentiu um arrepio subir pela espinha. A música da festa continuava ao longe, mas parecia irremediavelmente distante agora. Tudo o que existia era a história, e o antigo marinheiro que a contava. O navio avançava com mastros inclinados e a proa mergulhada como se fugisse de um perseguidor invisível. Havia no ar a sensação de uma caçada. O vento urrava atrás deles como um inimigo obstinado, sempre um passo à sombra, sempre à espreita. A tripulação se adiantava, instintivamente, como quem tenta escapar de olhos que ainda não viu, mas sabe que o fitam. O estrondo do vendaval dominava tudo. A embarcação disparava para o sul, rangendo sob a força brutal da tempestade. Não havia pausa, não havia alívio, apenas o impulso cego de fugir. Então vieram a névoa e a neve, descendo como véus espessos que apagavam a linha do mundo.
O frio se tornou uma presença quase viva, cortante, insistente. Blocos de gelo tão altos quanto os mastros começaram a surgir, flutuando ao redor como colossos silenciosos, brilhando num verde profundo, impossível, como esmeraldas recém-talhadas. Enquanto avançavam, as encostas brancas enviavam um brilho lúgubre através das rajadas de neve. A paisagem inteira parecia um reino morto, um deserto congelado onde nenhuma criatura deixará rastro. Não se via figura de homem ou de besta, apenas muros intermináveis de gelo separando-os de qualquer noção de vida. O mundo havia encolhido aquele estreito canal entre montanhas geladas, e o navio seguia pequeno e teimoso, avançando por um silêncio que gritava. O gelo estava por toda parte. À esquerda, à direita, à frente e atrás, um labirinto branco que parecia infinito. Os blocos estalavam, rosnavam e urravam sob a pressão do mar preso, como se o mundo inteiro estivesse rangendo os dentes. Era um coro selvagem e inquietante, um lamento ancestral que fazia o casco vibrar, sons que lembravam o delírio febril de alguém prestes a desmaiar. Foi então que algo atravessou a névoa. Um albatroz surgiu, grande e sereno, recortando o véu branco como uma aparição. A tripulação ergueu os olhos com inesperada reverência. Havia naquela criatura uma dignidade estranha, quase humana. Alguns juraram que ela carregava em si a alma de um peregrino. Outros, menos poéticos, apenas fizeram o sinal da cruz e a saudaram em nome de Deus, como se recebessem um emissário sagrado. A ave pousou entre eles sem medo e comeu da comida que jamais havia provado. Depois, ergueu o voo novamente, descrevendo círculos amplos acima do navio, como se o guiasse. Então o milagre aconteceu. O gelo, que antes parecia uma muralha impenetrável, se rompeu num estrondo que ecoou como trovão. Uma passagem se abriu, estreita e ameaçadora, mas real. O timoneiro não hesitou, segurou firme o leme e conduziu o navio por entre as fendas recém-formadas. O albatroz sobrevoou a rota vigilante, enquanto a embarcação escapava do cativeiro gelado e avançava, por fim, para águas livres. Quando a névoa caía ou o céu se encobria, o albatroz encontrava seu lugar no mastro ou nas cordas, repousando ali por 9 entardeceres seguidos, como se fizesse parte da tripulação. E durante as noites longas, brancas de bruma, seu corpo refletia a luz da lua, cintilando suave no ar parado. Um farol silencioso. O convidado de casamento, ouvindo a história até ali, não conteve um sobressalto. Deus te proteja, velho marinheiro, murmurou inquieto. Que demônios te atormentam para falares assim? Por que estás com essa expressão? Mas o marinheiro não respondeu. Seus olhos antes vívidos haviam escurecido, e sua voz, quando voltou, parecia pesada demais para o próprio peito. Por quê? Disse ele num sussurro que parecia carregar séculos de culpa. Com minha besta, eu matei o albatroz. A confissão pairou no ar como um golpe. Nenhuma tempestade rugia naquele instante, mas o mundo inteiro pareceu ficar repentinamente mais frio. O sol voltou a nascer, agora à direita, erguendo-se do mar como um deus cansado, ainda envolto pela névoa. E à esquerda, no mesmo ritmo paciente, mergulhava outra vez no horizonte. O mundo seguia seu curso. Mas a bordo, nada mais estava no lugar. O vento sul continuava a empurrar o navio adiante, constante, confiável, porém solitário. A ave branca, que antes os acompanhava como um presságio benevolente, já não aparecia. Nenhum bater de asas, nenhum giro brincalhão, nenhum chamado atendendo ao assobio do marinheiro. O céu estava vazio, e a ausência pesava como chumbo. O velho marinheiro sentia a culpa crescer dentro do peito como uma maré negra. Ele sabia com a clareza do remorso que não dá descanso, que cometera um ato infernal. E não demorou para que os outros também chegassem à mesma conclusão. Sussurros se espalharam pela tripulação, primeiro como vento fraco, depois como tempestade. Ele matou o pássaro que trouxe a brisa, o pássaro que fez o vento soprar. Era um coro de acusações, uma condenação sem juízes oficiais, e ainda assim, irrevogável. O marinheiro ouviu tudo. Não tinha defesa. Era mesmo um desgraçado. E cada palavra era um lembrete cruel. Ele destruíra, com as próprias mãos, a única criatura que os guiara e abençoara na vastidão gelada do mundo. O sol ergueu-se novamente, não baço, nem avermelhado, mas luminoso como a própria face de Deus emergindo do horizonte. Sua luz dourada dissolveu o resto da noite, mas não trouxe alívio.
A tripulação, agora invertendo suas certezas como quem muda de crença ao sabor do medo, começou a afirmar outra coisa. Ele matou o pássaro que trazia a névoa. O pássaro que chamava a bruma e o frio. Então fez bem em matá-lo. Era uma lógica frágil, quase desesperada. A necessidade humana de encontrar culpados e justificativas é mais forte que qualquer vento. E ainda assim, mesmo com essas palavras tentando aliviar a tensão, nada realmente se acalmava. Por alguns instantes, contudo, o mar parecia sorrir para eles. A brisa suave se manteve firme, a espuma branca se desfazia alegre à proa, e o sulco deixado pelo casco se desenhava limpo e livre. Avançaram tanto que puderam se gabar de terem sido os primeiros a cortar aquele mar silencioso, um reino intocado onde até o som hesitava em existir. Mas o favor durou pouco. De repente, o vento morreu. As velas cederam, murchando como pulmões que perderam o ar. A embarcação parou, imóvel, presa num oceano parado demais, profundo demais. A tristeza que caiu sobre eles não tinha pressa. Era pesada, inevitável, quase ritualística. Ninguém falava, a não ser quando a própria quietude do mar se tornava insuportável, e alguém precisava quebrá-la com uma palavra qualquer, apenas para não enlouquecer. O silêncio, ali, era mais ameaçador que qualquer tempestade. O céu inteiro parecia fundido em cobre quente. O sol, ardente e implacável, pairava exatamente acima do mastro ao meio-dia, pequeno como a lua, mas feroz como uma lâmina incandescente. A luz não iluminava, castigava. Dia após dia, eles permaneciam presos no mesmo lugar. Nem vento, nem corrente, nem o menor gesto de salvação. O navio parado, inútil, parecia um desenho imóvel, uma embarcação pintada sobre um oceano igualmente pintado. Nada se movia. Nada respirava. Era como se o mundo tivesse sido abandonado por Deus e deixado ali para apodrecer. A água cercava tudo. Água até onde o olho alcançava, brilhando sob o sol como uma superfície de metal. E mesmo assim, cada tábua do casco encolhia e rachava pela seca, e cada garganta sentia o desespero de um gole impossível. Água por toda parte, mas não havia uma única gota que não fosse veneno. Com o passar dos dias, até o próprio mar começou a se deteriorar. A superfície, antes azul e viva, agora parecia um caldo doentio. Do fundo coisas surgiam, criaturas viscosas, com pernas retorcidas, arrastando-se no lodo salgado como aberrações nascidas do pecado e da febre. O marinheiro, ao lembrar, ainda estremecia. Aquele silêncio queimado, aquela imobilidade sufocante, aquele mar doente, era uma visão que ninguém deveria carregar dentro da memória. À noite, o mar parecia enlouquecer. Chamas fantasmagóricas, fogos da morte, corriam pela superfície da água, retorcendo-se como serpentes bêbadas. Giravam em círculos, dançavam em espirais, avançavam e recuavam como se celebrassem um sabá macabro. E a água queimava em cores impossíveis, verde, azul, branco, como os olhos ferventes de uma bruxa em seu caldeirão secreto. Alguns homens começaram a ter sonhos estranhos, tão vívidos que acordavam certos de que não eram apenas sonhos. Juravam que um espírito, o mesmo que os castigava desde as terras de névoa e gelo, os seguia sem descanso, 9 braças abaixo do navio, movendo-se na escuridão líquida como um juiz silencioso. A sede, entretanto, era o tormento mais cruel. Cada língua, ressequida até a raiz, parecia virar pó dentro da boca. Tentar falar era como esfregar cinzas. Nenhum som saía. Pareciam sufocados por fuligem. E o marinheiro sentia isso de forma ainda mais brutal. Os olhares que recebia, de jovens e velhos, dos mais fracos e dos mais experientes, eram carregados de ódio, como se cada par de olhos lançasse um julgamento. Não era preciso palavra alguma. Bastava aquele silêncio, afiado como uma lâmina. Por fim, a condenação tornou-se literal. Ao invés de lhe oferecerem a cruz, símbolo de perdão, colocaram o albatroz morto ao redor de seu pescoço. Um fardo de pena e pecado. Um lembrete de que, para eles, ele era o responsável por toda a desgraça que os perseguia. E o marinheiro carregou o corpo da ave como quem arrasta a própria culpa, pesada, fétida, impossível de ignorar. O tempo passou arrastado, exausto, quase cruel. Cada garganta estava tão seca que parecia revestida de areia. Cada olhar, baço e vidrado, refletia apenas a fadiga absoluta. Era um tempo de espera interminável, um tempo cansado,
repetido, torturante. E quanto mais os dias se arrastavam, mais os olhos da tripulação ficavam opacos, quebrados, como se estivessem olhando através do próprio fim. Foi então que, olhando para o oeste, o velho marinheiro viu algo no céu. No começo, não passava de um ponto, minúsculo, insignificante, tão fácil de confundir com um defeito da vista quanto com uma esperança verdadeira. Depois, o ponto pareceu se expandir. Tornou-se uma mancha. Um véu tênue. Algo que se movia. Aquela presença continuou crescendo, afastando-se da incerteza e se aproximando da forma. O marinheiro reconheceu. Não sabia o que, mas sabia que era algo. Uma silhueta nascente, moldando-se no horizonte. Um ponto. Depois uma neblina. E então uma forma. E a cada segundo ela chegava mais perto. O modo como se movia era estranho, como se estivesse fugindo de um espírito da água, desviando e zigue-zagueando, mergulhando e reaparecendo, ora avançando, ora recuando, mas sempre, sempre se aproximando deles. Naquele mar imóvel e condenado, qualquer coisa que se movesse era um milagre. E aquele milagre vinha vindo em direção ao navio dos condenados. As gargantas continuavam secas, não apenas de sede, mas de desespero. Os lábios, escurecidos e rachados pelo sol impiedoso, estavam tão ressecados que qualquer tentativa de rir ou lamentar resultava apenas em dor. Estavam todos mudos, bloqueados por uma secura tão absoluta que até o ar parecia ferir. Foi nesse silêncio petrificado que o velho marinheiro tomou uma decisão instintiva, quase selvagem. Mordeu o próprio braço. Sentiu a pele romper, o gosto de ferro lhe invadir a boca. Sugou o sangue, só o suficiente para umedecer a língua, para conseguir expelir um grito que precisava existir. Uma vela! Uma vela! A tripulação inteira ouviu o clamor com a boca aberta, incrédula. Nenhum deles tinha voz para responder, mas suas expressões, mesmo deformadas pela sede, se iluminaram com algo esquecido havia dias: esperança. Graças ao céu, murmuraram alguns, sem som. Uma vela! Ecoou na mente de todos. Os marinheiros sorriram, um sorriso dolorido, quase grotesco, mas genuíno. Todos, ao mesmo tempo, puxaram o ar como se estivessem bebendo a própria vida de volta pelos pulmões. A notícia era uma dádiva. Um milagre. Era a primeira respiração de alegria desde que a maldição caíra sobre eles. O velho marinheiro inclinou-se na murada, olhos arregalados, e seu grito saiu áspero, quase incrédulo. Vejam! Vejam! Ela não vira mais o casco. Está vindo direto para nós, sem vento, sem maré, firme como uma lâmina na água. Era verdade, aquela embarcação distante avançava de modo impossível. Nem a brisa soprava, nem a maré se mexia, mas o navio desconhecido vinha direto, reto, silencioso, como se fosse movido por uma força invisível e intencional. O mar a oeste ardia como fogo líquido. As ondas cintilavam em dourado e cobre, refletindo o sol que pendia, enorme, quase tocando o horizonte. O dia estava para morrer, um suspiro de luz antes da escuridão total. E foi então que a forma estranha, aquele navio que se aproximara aos solavancos, naquele zigue-zague inquietante, avançou repentinamente entre eles e o sol. Como se tivesse escolhido justamente aquele instante para se revelar por completo. No mesmo segundo, a luz do sol se fragmentou atrás de suas velas. Barras escuras cruzaram o disco ardente, como trilhos de sombra. O marinheiro, tomado por um calafrio que não vinha do vento, murmurou quase como uma prece. Que a Santa Mãe nos proteja. Porque o sol, visto através daquela estrutura, parecia o rosto vermelho de um prisioneiro olhando por entre as grades de uma masmorra ardente. Uma visão de mau presságio. Um aviso. E a estranha embarcação continuava imóvel diante deles, como se estivesse observando. Como se os tivesse encontrado de propósito. O coração do velho marinheiro começou a bater tão forte que parecia ecoar no peito, martelando como um aviso desesperado. Aquele navio, aquela coisa, se aproximava depressa demais. Rápida, silenciosa, inevitável. Meu Deus, como ela se aproxima tão depressa! O pensamento o atravessou como um tremor. As velas da embarcação brilhavam sob o sol poente, mas não como tecido vivo. Pareciam franjas inquietas, como teias de aranha agitadas por mãos invisíveis, leves, translúcidas, quase irreais. E à medida que ela chegava mais perto, o marinheiro percebeu algo ainda pior.
aquelas não eram apenas velas, eram como esqueletos. A luz atravessava o casco, revelando costelas nuas, madeira vazia, um corpo oco navegando sem vida própria. O sol passava por entre as estruturas do navio como se olhasse através das grades de uma prisão. Era uma visão capaz de fazer qualquer homem recuar um passo. E então, quando finalmente conseguiu distinguir quem estava a bordo, o sangue lhe gelou. No convés não havia tripulação alguma. Apenas uma mulher. Ou algo que parecia uma mulher. E atrás dela, outra presença, alta, imóvel, envolta numa sombra que parecia não pertencer ao mundo. Seria aquilo a morte? E seria ela a companheira dele? A figura feminina, porém, era impossível de ignorar. Seus lábios vermelhos pareciam um sorriso provocador. Seu olhar era livre, quase insolente. Os cabelos, dourados como ouro novo, moviam-se como serpentes ao vento inexistente. Mas era a pele, tão branca quanto a neve, que denunciava sua verdadeira natureza. Não era uma mulher. Não era humana. Era o próprio pesadelo encarnado. Vida em morte. A entidade que não mata, mas condena. Aquela que engrossa o sangue do homem com frio, que prolonga o sofrimento até o limite do suportável. Ali no convés daquele navio impossível, ela estava. Radiante. Horrível. E sorria como se já soubesse que destino aguardava o marinheiro e sua tripulação. O casco da embarcação fantasma deslizou ao lado do navio como um cadáver flutuante, silencioso, vazio, terrível. No convés, as duas figuras, morte e vida em morte, jogavam dados como dois demônios entediados disputando o destino de homens mortais. O velho marinheiro observou paralisado, enquanto os dados tilintavam no convés podre. O jogo acabou e eu venci. Eu venci! Exclamou ela, com a voz que parecia um assobio de gelo quebrando. E então, para selar o pacto, assobiou 3 vezes, um som seco e cortante, que riscou o ar como lâminas. No mesmo instante, o sol mergulhou além do horizonte. A borda dourada desapareceu como se tivesse sido arrancada do céu, e as estrelas irromperam todas de uma vez, como olhos assustados abrindo-se na escuridão. A noite caiu num único passo. Foi tão repentina que o mundo pareceu engasgar. No silêncio que se seguiu, um sussurro longínquo soprou sobre o mar, um sopro que vinha de todas as direções e de lugar nenhum. Depois, num movimento veloz como uma flecha, a embarcação espectral disparou para longe, sumindo na escuridão com uma velocidade impossível. Os homens ficaram ali, olhando de lado, sem ousar mover a cabeça. O medo subiu no peito do marinheiro como um líquido frio, lento, venenoso. Parecia beber sua vida em pequenos goles. As estrelas estavam opacas. A noite, espessa como breu. O timoneiro, iluminado apenas pela fraca luz de sua lâmpada, tinha o rosto branco como um osso recém-lavado. E então, finalmente, a lua ergueu-se no leste. Subiu devagar, escalando o céu como uma criatura silenciosa. Era a lua curva, com chifres finos, pálida e solitária, e presa em um de seus chifres brilhava uma única estrela, como se tivesse sido apanhada numa rede de luz. Uma visão tão bela quanto inquietante. Porque depois da partida da embarcação maldita, nada no mundo parecia capaz de trazer conforto. O céu continuava belo. Mas estava belo demais. E beleza demais ali, só podia ser um mau sinal. A lua, perseguida por estrelas que pareciam cães famintos, iluminava o convés com uma luz dura, quase cruel. E sob esse brilho estranho, o horror começou, rápido demais para qualquer grito, qualquer súplica. Um por um, os marujos viravam o rosto. Era sempre do mesmo jeito, um espasmo súbito, uma dor que distorcia o semblante, e então o olhar. Aquele olhar. Um olhar que atravessava o velho marinheiro como um punhal, acusando, amaldiçoando, deixando claro que eles sabiam muito bem de quem era a culpa. Ele sentia cada maldição ocular como se fosse um nó apertando sua garganta. 4 vezes 50 homens, 200, cada um ainda respirando, ainda vivo, tombaram no convés sem emitir sequer um suspiro. Apenas um baque pesado, um som seco de massa morta encontrando madeira. Um corpo por vez. Um destino por vez. E o marinheiro permaneceu ali, forçado a assistir o desfile de quedas. Incapaz de fechar os olhos. Incapaz de fugir do peso de cada vida que se apagava. As almas, ele as sentiu. Não apenas as viu.
Elas se desprenderam dos corpos como luz arrancada de uma vela. Umas subindo, outras afundando, indo para a paz ou para o tormento, não cabia a ele saber. Mas todas, ao deixarem o navio, passaram rente a ele. Passaram rápido. Num assovio cortante. Num deslocamento de ar que lembrava exatamente o som de sua besta disparando uma flecha. E cada passagem parecia dizer: você nos condenou. Você nos atirou ao vazio. Você matou o pássaro, e nós pagamos por isso. O convés ficou silencioso depois. Silencioso como um túmulo flutuando. E o único homem vivo ali era justamente o mais amaldiçoado de todos. A festa nupcial fervilhava de vozes quando o convidado estacou, intimidado, diante da figura que lhe bloqueava o caminho. O velho marinheiro, alto demais, magro demais, quase um galho ressequido arrancado da praia após uma tormenta, estendia-lhe a mão ossuda, a pele tão acobreada e marcada quanto a areia sulcada pelo vento. O convidado recuou um passo. Eu te temo, velho marinheiro, murmurou a voz trêmula. Te temo por essa tua mão descarnada, e por esse olho que brilha como faca molhada. O marinheiro inclinou-se, e o brilho em seu olhar pareceu feri-lo como um golpe. Não temas, hóspede do casamento, disse ele com um tom que misturava gravidade e desespero. Este corpo não caiu morto com os outros. Permaneceu. Ele respirou fundo, como quem volta a mergulhar num pesadelo. Fiquei só, inteiramente só, no meio do mar largo e vazio, cercado por um silêncio que mastigava a alma. Nenhum santo, nenhum anjo, nenhuma sombra benevolente pousou os olhos sobre mim. Nenhuma mão se estendeu. O convidado sentiu a garganta secar. A música ao longe, o riso dos convidados, tudo parecia pertencer a outro mundo, um mundo inacessível ao homem que falava diante dele. Sozinho, repetiu o marinheiro quase num sussurro. Sozinho num deserto de água, enquanto minha alma ardia em agonia. Ninguém teve piedade. Ninguém. E nesse instante, tudo ao redor, o salão iluminado, o perfume das flores, o rumor alegre da festa, pareceu encolher, dando lugar ao vasto e desolado mar que o velho carregava dentro de si. Ele ergueu o rosto para o convés devastado, e por um instante sentiu o estômago virar. Tantos homens, tão belos, tão cheios de vida, tão ruidosos em outro tempo, agora estendidos como estátuas quebradas, sem brilho nos olhos que antes refletiam o mar. Todos mortos. Todos imóveis. E ainda assim, nas frestas entre as tábuas apodrecidas, coisas viscosas e retorcidas deslizavam com pressa, multiplicando-se como se festejassem o silêncio da morte. Criaturas imundas mas vivas. Vivas, assim como ele era, por alguma ironia cruel. Sobrevivera para contemplar aquilo. O mar fedia a podridão. Ondas preguiçosas empurravam espuma esverdeada e restos indizíveis. Ele desviou o olhar, nauseado. Fixou então o convés, e viu novamente os rostos inertes, a pele manchada, as bocas entreabertas como se ainda tentassem sussurrar algo que jamais ouviria. Buscou o céu tentando encontrar algum resquício de consolo, alguma luz capaz de atravessar aquele horror. Tentou rezar, arrancar de si uma súplica, um lamento, qualquer palavra que o aliviasse. Mas antes que sua prece ganhasse forma, um sopro perverso percorreu sua mente, seco como vento de deserto. Era uma voz que não era voz, um sussurro que lhe arrancou o fôlego e fez seu coração quebradiço como poeira. E ali, entre a morte dos outros e a vida amarga que lhe restava, ele percebeu que até o impulso de buscar o divino havia sido roubado dele. Apenas o mar podre o escutava. E o mar jamais teria piedade. Fechou os olhos com força, as pálpebras trancadas como se fossem a última porta capaz de protegê-lo daquele mundo morto. Mesmo assim, os globos oculares pulsavam, latejando como feridas vivas. O céu e o mar e o céu, formavam um peso indistinto sobre sua mente cansada, como se o horizonte inteiro quisesse esmagá-lo. E logo abaixo, os mortos continuavam ali aos seus pés, silenciosos e implacáveis. Um suor gélido escorria dos corpos, como se a própria morte exalasse um orvalho macabro. Não cheiravam a podridão nem se desfaziam, permaneciam rígidos, eternos, congelados no instante em que pereceram. E o pior, o olhar que lançavam sobre ele, aquele brilho final, aquela acusação muda, não se dissipava. Não importava quanto tempo passasse. Diziam que a maldição de um órfão era capaz de arrastar um espírito celestial ao inferno.
Mas havia algo muito mais terrível, muito mais fundo e corrosivo, a condenação estampada nos olhos de um morto. Ele a encarou por 7 dias e 7 noites, preso aquilo como um prisioneiro à própria sombra. E, por mais que implorasse em silêncio, por mais que desejasse o fim, a morte recusava-se a tocá-lo. Nem mesmo ela queria sua companhia. A lua movia-se pelo céu como quem não pertence a lugar algum, sempre subindo, sempre distante, levando consigo 1 ou 2 astros tímidos que a escoltavam. Sua luz escorria suave sobre o mar sufocante, transformando a escuridão em algo que lembrava a geada leve de abril. Mas não adiantava, onde a sombra monstruosa do navio repousava, a água permanecia manchada por um vermelho imóvel, terrível, como se ali ardesse uma ferida que o mundo se recusava a fechar. Foi além daquela sombra que meus olhos encontraram movimento. Serpentes marinhas ondulavam em trilhas luminosas, riscando o oceano com fios de branco vivo. E quando erguiam as cabeças, o brilho delas se desmanchava no ar em pequenas lascas prateadas, como poeira de um feitiço antigo se desfazendo. Criaturas do abismo dançando sob a lua, e eu, o único vivo para testemunhar. Dentro da sombra do navio, onde a água parecia morrer em vermelho, elas brilhavam ainda mais. As criaturas serpenteavam com uma graça que não pertencia ao mundo dos homens. Vi seus corpos vestidos de cores que palavra nenhuma alcança. Azul profundo como abismo, verde lustroso como jade molhada, preto aveludado que engolia a luz antes de devolvê-la em labaredas douradas. Cada movimento deixava um rastro que faiscava como faísca viva. E ali, diante da vida que não sabia sequer que era bela, algo em mim se rompeu. Um jorro de afeto puro e inesperado brotou do meu peito. Abençoei aquelas criaturas sem perceber que o fazia, tocado por uma ternura que eu julgava perdida para sempre. Talvez um santo bondoso cansado de me ver definhar, tenha soprado piedade em meu coração. Ou talvez fosse apenas o primeiro instante em que meu espírito se soltava do peso que eu mesmo lhe impus. No exato momento em que essa bênção escapou de mim, senti algo mudar. As palavras de oração, antes secas e impossíveis, tornaram-se reais outra vez. E do meu pescoço, enfim livre, o albatroz caiu, pesado, silencioso, afundando no mar como chumbo. A culpa se desprendendo. A pena se dissolvendo. Pela primeira vez em muito tempo, eu também respirei. O sono. Doce como nada mais podia ser naquele mundo quebrado. Ele veio a mim com a delicadeza de um toque maternal, como se atravessasse o céu inteiro só para me alcançar. Bendita seja Maria, Rainha das alturas, se foi ela quem o enviou, pois senti esse descanso escorregar para dentro da minha alma como água fresca em terra rachada. Sonhei. Pela primeira vez em eras, sonhei. Os baldes tolos no convés, abandonados, secos e inúteis, pareciam transbordar de orvalho em meu delírio. Um brilho prateado, gotas acumuladas como promessa. E quando acordei, o impossível acontecia, chovia. Chuva real. Um milagre líquido rompendo o tormento. Meus lábios estavam úmidos. A garganta, fria. As roupas, encharcadas. Eu bebia com o corpo inteiro, como se ainda estivesse dentro do sonho, como se o próprio ar fosse água. Talvez eu realmente tivesse bebido em meus delírios. Talvez a chuva apenas continuasse o trabalho enquanto eu renascia. De qualquer forma, ali, sob aquele céu que afinal se lembrará de nós, eu percebi, eu ainda era capaz de viver. Ainda era capaz de receber. E a própria vida, pela primeira vez em muito tempo, me oferecia algo que não era desgraça. Quando despertei de vez e tentei me mover, uma vertigem quase sagrada me atravessou. Eu não sentia meus próprios membros. Era leve demais, como se meu corpo tivesse se dissolvido durante o sono. Por um instante luminoso e terrível, acreditei que havia morrido, que eu flutuava ali apenas como espírito, liberto da dor e da carne. Mas então o mundo voltou a pulsar ao meu redor. Ouvi um vento rugir ao longe. Ele não tocava o casco, não agitava o convés, mas seu som era poderoso o bastante para estremecer as velas ressequidas, frágeis como pergaminho velho. Era como se uma força colossal respirasse perto demais, sem ainda se revelar. E então, de repente, o alto do céu se incendiou. Luzes, dezenas, centenas, estalaram no firmamento. Bandeiras de fogo tremulando em desvario, correndo de um lado para o outro, cruzando entre si como chamas vivas em alguma dança primordial. E entre elas, as estrelas pálidas se moviam, não fixas como sempre foram,
mas dançando também, arrastadas pelo espetáculo febril. A visão era tão absurda, tão magnífica, que me senti pequeno, assombrado, quase agradecido. O céu por fim se lembrara de existir, e estava vivo demais para que eu ainda acreditasse estar morto. O vento que antes rugia ao longe começou a crescer como uma fera se aproximando, mas ainda assim não tocava a embarcação. Mesmo assim, as velas suspiravam tensas, como junco vergado pelo pântano. E então a chuva despencou inteira de uma única nuvem negra, tão espessa que parecia ter engolido o céu. A lua surgia na borda desse monstro escuro, pálida e vigilante. De repente, a nuvem se abriu ao meio num rasgo silencioso, e permaneceu ali, firme, como se observasse o acontecimento de perto. Do corte profundo precipitou-se a luz, relâmpagos caíam não em golpes, mas em torrentes. Era como ver um rio luminoso despencar do alto de uma falésia, contínuo, violento, sem ramificações, sem hesitação. O vento, ainda que furioso no céu, não tocava o casco. Mesmo assim, a embarcação avançou. Deslizava pela água como puxada por mãos invisíveis, guiada pelo clarão dos relâmpagos e pelo brilho frio da lua. E então, as vozes que eu temia e que já não esperava ouvir jamais, soaram. Um gemido profundo, uníssono, rompeu o silêncio entre um trovão e outro. Os mortos, meus companheiros imóveis, há tanto rígidos no convés, gemeram. Um som denso, úmido e arrastado. Um lamento vindo não do corpo, mas do resto de alma que talvez ainda pairasse sobre eles. A morte se movia conosco, e naquele instante, percebi que também nos observava. Eles gemeram. Depois moveram-se. E um a um, levantaram-se do convés, mas não falaram, não olharam, não buscaram o mundo ao redor. Permaneciam com os olhos fixos em nada, vazios como poços secos. Mesmo num sonho teria sido aterrador ver homens mortos se erguerem assim, impulsionados por algo que não era vida. O timoneiro tomou seu posto sem jamais virar a cabeça, guiando a embarcação adiante embora nenhum vento soprasse nas velas. E a nau continuou a se mover, obedecendo a algo que eu não via. Os marinheiros, todos eles, retornaram às tarefas que haviam cumprido em vida. Suas mãos puxavam cordas, erguiam mastros, ajeitavam nós. Mas cada gesto era mecânico, desarticulado, como de marionetes manipuladas por fios invisíveis. Eu era o único verdadeiramente vivo ali, cercado por aqueles corpos animados por uma força impossível. Éramos juntos, um cortejo macabro, uma tripulação espectral navegando sem vento, sem voz, sem alma. E eu, no meio deles, sentia que estava cada vez mais próximo de compartilhar o mesmo destino. O corpo do filho do meu irmão, que eu amara em vida como a um próprio sangue, ergueu-se ao meu lado. Ficou tão próximo que seu joelho roçou o meu enquanto trabalhávamos na mesma corda. Movíamos-na juntos, como tantas vezes fizemos quando ele respirava. Mas agora ele não dizia nada. Não me reconhecia. Não piscava. Não era ele. Eu te temo, velho marinheiro. Interrompes o convidado, com a voz trêmula. Acalma-te, hóspede do casamento. Respondo com a gravidade de quem já viveu horrores demais. Não foram aquelas almas atormentadas, condenadas ao sofrimento, que voltaram aos corpos. Não. Aquilo que animou a tripulação era outro tipo de presença. E então conto o resto. Quando o amanhecer enfim tingiu o horizonte, algo mudou. Os braços daqueles homens mortos, que trabalhavam como ferramentas sem dono, caíram de repente. Suas mãos pendiam soltas, inertes. Eles se reuniram ao redor do mastro, formando um círculo silencioso, imóvel como pedra. E então suavemente, como se alguém abrisse uma lente para outro mundo, sons doces começaram a brotar de suas bocas, notas lentas, harmoniosas, que não pertenciam à carne nem à morte. Era música pura, translúcida, etérea. E enquanto aquela melodia se desenrolava, vi formas tênues, como presenças luminosas, abandonarem aqueles corpos rígidos. Subiam e dissolviam-se no ar, libertas. E os corpos, agora vazios de novo, voltaram a ser apenas isso, cascas humanas, silenciosas. Como se a própria aurora tivesse concedido trégua àquelas almas, permitindo que seguissem enfim para onde deveriam ter ido desde o início. E eu fiquei ali, testemunhando tudo, sozinho entre vivos e mortos. Os sons doces que haviam escapado daqueles corpos não desapareceram de imediato.
Eles voavam ao redor do navio, circulando em espirais suaves, como se estivessem brincando com o vento inexistente. Depois, num impulso repentino, disparavam em direção ao sol nascente, como flechas de luz buscando o calor do dia. Mas sempre voltavam. Às vezes retornavam misturados, uma sinfonia caótica e bela. Outras vezes desciam um por um, como notas isoladas procurando lugar no silêncio. E eu ouvia tudo, cada nuance, cada vibração. Em certos momentos, parecia que uma cotovia cantava de algum ponto invisível no céu, sua voz leve caindo sobre o mar. Em outros, era como se todos os pequenos pássaros do mundo tivessem pousado ali por um instante, preenchendo o ar e a água com seu falatório terno, agitado e vivo, tão vivo que doía. Então as vozes mudavam. Ora pareciam todos os instrumentos conhecidos, ora se tornavam o sopro melancólico de uma flauta solitária perdida no vento. E houve instantes em que a música soou tão pura, tão luminosa, que eu soube sem dúvida, era um canto de anjo. Um canto tão sublime que até os céus pareciam prender a respiração para ouvi-lo. E eu no meio daquele mar maldito, senti por um instante como se o próprio universo se lembrasse de que ainda havia beleza, mesmo para alguém condenado como eu. A música cessou, simplesmente se apagou no ar, como se nunca tivesse existido. Ainda assim, as velas continuaram a murmurar, produzindo um som suave que me acompanhou até o meio-dia. Não era vento, porque nenhum sopro movia o ar. Era outra coisa, um ruído manso e íntimo, que lembrava o canto de um riacho oculto sob folhas verdes, daqueles que correm discretos em junho, embalando florestas adormecidas durante toda a noite. Seguimos nesse silêncio encantado. O navio avançava devagar, sem pressa, deslizando pela água com uma suavidade inquietante. Não havia brisa, não havia ondas, não havia vida, apenas aquele movimento sobrenatural que vinha de baixo, não dos céus. E então compreendi. A 9 braças de profundidade, vindo da terra de névoa e neve, deslizava um espírito. Ele é que nos guiava. Ele é que empurrava o casco por baixo d'água, como uma mão invisível determinando o nosso destino. Era sua vontade, não a nossa, que decidia para onde iríamos. Mas ao meio-dia, até esse encanto se desfez. O murmúrio nas velas morreu, dissipando-se como o último suspiro de um sonho. O navio, obediente, parou também, imóvel, suspenso no mar vazio. E ali ficamos outra vez abandonados ao silêncio que sempre voltava para nos lembrar. Estávamos à mercê de forças que jamais compreenderíamos. O sol estava pino, exatamente acima do mastro, tão imóvel e inclemente que parecia prender o navio ao oceano, como se o tivesse pregado ali com luz. Nada se movia. Nada respirava. Era a própria estagnação. Mas então, num único minuto, algo mudou. A embarcação estremeceu, primeiro de leve, numa oscilação curta, inquieta, como se um impulso estranho tivesse percorrido seu casco. Para frente e para trás. Apenas metade de seu comprimento, mas suficiente para denunciar que alguma força havia despertado sob nós. E de repente, como um cavalo que após longos momentos contido, finalmente é solto. A nau saltou. Um tranco violento, seco, abrupto. O impacto fez o sangue subir com força à minha cabeça, e o mundo rodopiou numa vertigem esmagadora. Senti o chão sumir sob meus pés, o mar e o céu se tornarem um borrão, e então caí, desmaiado, engolido por um vazio branco. Não sei quanto tempo permaneci naquele estado. Poderiam ter sido minutos, poderiam ter sido horas. A escuridão não mede tempo. Mas antes que a vida voltasse por completo ao meu corpo, algo despertou dentro de mim, uma percepção profunda, instintiva. Eu ouvi. Não com os ouvidos, mas com a alma. 2 vozes. Suspensas no ar, etéreas, dialogando entre si como seres que existiam muito além da carne e do mundo dos homens. E eu ainda preso entre o sono e o retorno à consciência, apenas escutava, sabendo que aquelas vozes não eram deste mundo. Lá, nessa fronteira turva entre o desmaio e o despertar, as vozes ganharam forma. Primeiras sombras de som, depois presenças nítidas, como se ecoassem muito acima do mundo dos vivos. A primeira falou com um timbre severo e cortante, carregado de julgamento ancestral. Este é o homem. Pelo que morreu na cruz, foi com seu arco cruel que ele abateu o albatroz inocente. E a voz continuou, vibrando como vento em cavernas geladas. O espírito que habita sozinho na terra de névoa e neve. Ele amava o pássaro. E o pássaro amava o homem que o matou.
Havia dureza ali. Um lamento antigo. Uma acusação que parecia atravessar mundos. Mas então surgiu a outra voz, suave, envolvente, um sussurro doce como orvalho em folhas ao amanhecer. Não havia rancor nela, apenas melancolia e compreensão. Este homem já cumpriu penitência, disse o segundo espírito, quase em um suspiro. E ainda fará mais. As palavras flutuaram pelo ar como luz tênue, envolvendo meu espírito abatido. E enquanto as duas presenças se afastavam, suas vozes se diluindo no vazio, eu soube, com uma certeza que não pedi, nem queria, que meu tormento estava longe de terminar. A primeira voz rompeu o silêncio da noite, aflita, quase implorando. Ele se inclinou para fora da murada, tentando enxergar além do véu prateado que a lua derramava sobre o mar. Mas diga-me, fale de novo, pediu, a urgência tremendo na garganta. O que faz aquele navio avançar tão depressa? O que o oceano está fazendo? A segunda voz respondeu com a calma de quem já se acostumou aos mistérios do mundo. Ele observou o mar imóvel, tão imóvel quanto um servo parado diante de seu senhor, submisso, contido, sem sopro de vento que lhe domasse o dorso. O oceano não sopra hoje, murmurou. Está quieto como um escravo aguardando uma ordem. O brilho da água refletia o céu, e no alto, a lua dominava tudo com uma serenidade quase cruel. Vê, continuou ele. O grande olho do mar se volta para ela, silencioso, pedindo direção. Se deve seguir suave ou sombrio, só ela decide. Então apontou para o alto, para aquela luz branca que reinava acima de tudo. Olha, irmão, veja como ela o guia. Como lança sobre o navio um olhar tão gracioso. É a ela que ele obedece. E por um instante, parecia mesmo que o mar respirava debaixo da lua, não por vontade própria, mas pela dela. A primeira voz soou de novo, agora tingida de estranhamento. Mas por que aquele navio avança tão depressa, sem sequer uma onda para empurrá-lo, sem vento algum? A segunda voz respondeu como quem revela algo que preferia não saber. Ele seguiu o navio com os olhos arregalados, percebendo um movimento impossível. O ar se parte diante dele e se fecha logo atrás, como se o próprio vazio abrisse caminho. Então pousou a mão no ombro do irmão, com urgência súbita. Voe, irmão, voe. Suba mais, mais alto. Pediu quase em desespero. Ou ficaremos atrasados. Pois devagar, muito devagar, aquele navio há de seguir, quando o transe do marinheiro finalmente se quebrar. A voz desapareceu, como se tivesse se dissolvido no próprio vento que antes faltava. Despertei e estávamos navegando sob um clima dócil, quase gentil. Era noite, uma noite calma, a lua imensa e alta vigiando tudo. Mas o horror estava ali, imóvel. Os homens mortos permaneciam de pé, lado a lado, como se jamais tivessem deixado de vigiar a travessia. Todos eles estavam ali, reunidos no convés, mas aquele convés já não era parte de um navio vivo. Tinha se tornado algo mais sombrio, mais adequado a um calabouço de ossos do que a um espaço de trabalho humano. E todos os mortos me fitavam. Seus olhos rígidos, sem vida, brilhavam sob a luz da lua como pedras frias recém-lavadas pela maré. Não piscavam e não vacilavam. Apenas me encaravam, e havia neles um brilho que não pertencia a nada deste mundo. A dor e a maldição que haviam carregado no momento da morte ainda os marcavam. Era como se o instante da agonia estivesse grudado neles, eterno, impossível de dissipar. E eu não conseguia desviar o olhar. Não conseguia rezar. Era como se a própria capacidade de implorar por socorro tivesse sido arrancada de mim junto com a minha sanidade. Então, de repente, algo se rompeu. O feitiço, fosse lá qual fosse, finalmente cedeu, como uma corda velha que estoura sob pressão. Voltei a ver o mar verde ao redor, respirando lento, indiferente ao meu terror. Olhei à distância, tentando encontrar alguma pista do que se movia ao nosso redor, mas quase nada pude discernir. Era como se o mundo tivesse sido por um instante apagado, e só agora voltasse a se redesenhar diante dos meus olhos. Eu seguia pelo convés como alguém que caminha sozinho numa estrada deserta, tomado por um medo tão antigo quanto o próprio instinto de sobreviver. Cada passo parecia ecoar mais do que deveria, denunciando minha presença a algo que eu não ousava encarar. 2 vezes, apenas 2, virei o rosto para trás, procurando a origem daquela sensação de ser observado. Depois disso, não tive mais coragem. Eu sabia que havia algo ali.
Algo que caminhava quase no mesmo ritmo que eu, mantendo uma distância cruel, como um demônio silencioso, sempre perto demais para ser ignorado, sempre longe demais para ser enfrentado. Mesmo sem vê-lo, eu sentia o seu peso, sua respiração fantasma na nuca. Então me obriguei a continuar em frente, firme, sem olhar de volta, pois olhar seria admitir que ele existia, e eu não sabia se sobreviveria a isso. Mas então, sem aviso, um sopro tocou minha pele. Não era vento. Não vinha do mar, nem deixava rastro algum na superfície tranquila. Não balançava vela corda ou onda. Era como um movimento sem origem, um gesto sem corpo. Ainda assim, levantou os pelos dos meus braços e bagunçou meu cabelo, leve como uma brisa de primavera passando por um campo aberto. E aquilo misturou-se de forma estranha ao meu medo. Não o afastou, mas trouxe um calor, um reconhecimento. Como se alguém ou algo estivesse me saudando de volta. A embarcação cortava o mar com uma pressa impossível, mas seu movimento era tão suave que parecia deslizar sobre vidro. O vento, doce como um suspiro de criança, inflava as velas com ternura. Mas era só em mim que ele tocava, uma carícia isolada, uma bênção que não se estendia a mais ninguém naquele convés silente. Quando ergui os olhos, senti meu peito prender o ar num soluço que quase partiu minhas costelas. Aquilo era real? Lá no horizonte, onde o céu beijava o mar, eu vi o topo do farol, o mesmo que tantas vezes eu observara na infância, como quem procura um rosto amigo no fim de uma multidão hostil. Logo atrás dele, o contorno da colina. Depois a pequena igreja. Meu coração quis chorar e se esconder ao mesmo tempo. Minha terra. Minha casa. Meu mundo antes de tudo se despedaçar. Atravessamos a barra do porto com a suavidade de um barco encantado, e meus olhos se encheram de lágrimas grossas, pesadas e quentes. Caí de joelhos e deixei escapar um soluço que não conteve dignidade alguma. Implorei, não com a voz, mas com tudo que ainda restava dentro de mim. Que eu esteja acordado. Ou então, por misericórdia, que eu nunca mais acorde. Porque se aquilo fosse sonho, eu não suportaria abrir os olhos de novo para o inferno. A enseada se estendia diante de mim com a clareza perfeita de um espelho recém-polido. A água era tão lisa, tão obediente, que parecia ter sido estirada à mão, um lençol imóvel sob a luz da lua. E ali, no ventre daquele brilho prateado, a própria sombra da lua repousava, intacta, como se fosse parte da paisagem desde o início dos tempos. A rocha que sustentava a pequena igreja reluzia branca e firme, e o prédio sagrado brilhava também, imóvel, silencioso, como se guardasse a noite em respeito. No alto o catavento permanecia parado, mergulhado num silêncio tão profundo que até o metal parecia reverenciar a lua. A baía inteira cintilava com uma luz branca, imóvel e pura. Mas então, no mesmo ponto onde a claridade parecia mais calma, algo começou a emergir. Formas. Manchas primeiro, vultos depois. Sombras que não deveriam ter cor, mas tinham. E vinham tingidas de vermelho vivo como se tivessem atravessado algum portal de sangue. Subiam da luz como quem sobe de um fundo esquecido, e por um instante meu coração bateu errado, sentindo que aquilo não era belo nem terrível, era um presságio que eu não sabia decifrar. A poucos metros da proa, aquelas sombras carmesim flutuavam, imóveis como se aguardassem um comando secreto. Meu olhar, inquieto, voltou-se instintivamente para o convés, e ali meu fôlego me traiu. Ó Deus! O que vi me atravessou como gelo. Os corpos jaziam estendidos, rígidos, desprovidos até da dignidade do último suspiro. Eram apenas formas humanas derramadas sobre a madeira. Frias, planas, silenciosas. Mas acima de cada um deles, algo impossível. Erguia-se a figura de um homem feito de luz, um serafim, ou algo ainda mais antigo que essa palavra. Uma centelha viva, pura, imensa, sustentada por nada além de brilho. E havia um para cada morto. A fileira deles, luminosa, serena, terrível em sua beleza, me cegava de admiração e pavor. Cada serafim ergueu a mão num gesto lento, quase compassivo, e naquele movimento havia algo de sublime, como se anunciassem ao mundo que os mortos estavam sob guarda sagrada. E ali ficaram. Um farol para a costa escura. Um coro silencioso de luz. O coro de luz ergueu as mãos outra vez. Nenhum som, nenhum sussurro, nada. E ainda assim aquele silêncio desceu sobre mim como se fosse música, suave, plena, penetrante. Uma melodia feita apenas de ausência,
que se alojou no meu peito com mais força do que qualquer canto terreno. Aquela quietude não era vazia, era sagrada. Mas a paz durou pouco. Logo o mar foi rasgado pelo som rítmico dos remos. O estalo da madeira na água, o impulso firme, a pressa desesperada. Ouvi a voz do piloto, um grito animado, ansioso, humano demais para aquele cenário assombrado. O som forçou meu rosto a se virar, arrancando-me do transe, e então a vi, a pequena embarcação se aproximando. O piloto vinha à frente, vigoroso, e o filho dele remava com toda a força dos braços jovens. A cada braçada se aproximavam mais, e a visão deles despertou algo que eu achava morto em mim, alegria. Alegria simples, crua e real. Meu Deus do céu! Escapou-me. Era felicidade verdadeira, tão inesperada quanto uma brasa acesa na neve. Nem mesmo a presença dos cadáveres, nem a sombra das maldições que ainda pesavam sobre mim conseguiam apagar aquela centelha. A vida se aproximava remando rápido, e por um instante, um único instante, senti-me salvo. E então percebi um terceiro homem na pequena embarcação, uma silhueta magra, encurvada, mas viva, vibrante de presença. Antes que meus olhos o reconhecessem, a voz dele chegou primeiro, cortando o ar com um canto firme, entoado com devoção tão pura que parecia iluminar o próprio ar ao redor. Era o eremita, o velho santo da floresta, aquele que vivia retirado entre árvores antigas, rezando por almas que nunca veria. Ele cantava seus hinos altos, cheios de fé e madeira úmida, de folhas e silêncio, de tudo aquilo que faz um homem se lembrar do que é ser humano. Meu coração saltou no peito. É ele, murmurei, quase sem ar. Se alguém poderia me ouvir, me absolver ou me arrancar daquele fardo que me esmagava desde o tiro que matei o albatroz, era aquele homem. Ele carregava nas mãos o tipo de bondade que não precisa de provas, uma bondade que se sente. Naquele instante, a esperança tomou forma. Ele iria me ouvir, iria me julgar. E se Deus fosse generoso, ele lavaria de minha alma o sangue do pássaro sagrado. Pela primeira vez em muito tempo, não temi olhar para o céu. O eremita vivia na orla daquela mata antiga que descia suavemente até o mar, um refúgio verde onde troncos retorcidos guardavam histórias mais velhas que qualquer nau. Era dali que vinha sua voz, clara, alta, doce como água fresca escorrendo por uma pedra. Ele adorava conversar com marinheiros vindos de terras distantes, recolhendo deles memórias, confissões e mistérios que o mundo depositava em suas mãos como oferenda. Rezava 3 vezes ao dia, sempre ajoelhado sobre um velho toco de carvalho apodrecido. Mas a madeira, coberta por um tapete espesso de musgo vivo, parecia um pequeno altar moldado pela própria floresta, macio, silencioso e cúmplice. Enquanto minha embarcação fantasma deslizava rumo a eles, a pequena balsa dos 3 homens se aproximava cortando a água calma. A distância entre nós encolhia, e suas vozes tornaram-se nítidas, carregadas de espanto. Que coisa estranha, por Deus, murmurou o piloto. E aquelas luzes? Disse o rapaz inquieto. As luzes lindas que vimos antes, onde foram parar? Eu os observava com o coração apertado. Mal sabiam eles que o brilho que guiara seus olhos não vinha do mundo dos vivos, mas da fileira silenciosa de serafins que ainda reluzia em minha memória como brasas sagradas sobre cada cadáver do meu convés. O eremita estreitou os olhos, estudando cada detalhe do casco que se aproximava. Por minha fé, que visão estranha, murmurou inquieto. Eles não responderam ao nosso chamado. Olhai só, as tábuas estão tortas, e as velas, tão finas, tão ressequidas. Nunca vi nada igual, a não ser talvez. A lembrança o alcançou como um sussurro frio da mata. As folhas mortas que o riacho de sua floresta arrastava no fim do outono, aquelas que permaneciam presas às margens, marrons, frágeis, quase transparentes. Folhas e esqueletos, reduzidas à veia pura daquilo que um dia tinham sido. Só se via coisa parecida quando o inverno chegava feroz, cobrindo de neve as raízes e dobrando os ramos de era até o chão, enquanto o mocho ululava para o lobo faminto lá embaixo, o mesmo lobo que de tão desesperado, devorava a cria da própria fêmea. O piloto empalideceu. Senhor, isso tem um aspecto demoníaco. O medo embrulhava sua voz. Mas o eremita, com aquela serenidade que só a fé obstinada sustenta, inclinou-se à frente e respondeu com firmeza luminosa. Avança, avança. E apesar do horror que gotejava da cena, seu ânimo era o único farol segurando os 3 homens em direção ao que viria. A embarcação veio se aproximando,
cada remada cortando o silêncio, mas eu permaneci imóvel, nem voz, nem gesto, como se o corpo já não me pertencesse. Chegaram tão perto que pude ouvir a água roçar o casco. Então aconteceu. Das profundezas ergueu-se um bramido surdo, crescente, terrível, como se algo imenso despertasse sob o mar. O som avançou rolando por baixo da nau, até atingi-la em cheio. A baía inteira pareceu abrir-se num único estalo, e o navio afundou como pedra sem lastro. Fiquei paralisado pelo estrondo, um golpe que arrepiou o céu e o oceano de uma só vez. Meu corpo boiou à deriva, inerte, tal qual alguém afogado por 7 dias, entregue ao peso da água e do medo. Mas tudo isso durou menos do que um pensamento. Num instante tão fugaz quanto um sonho que some antes de ser entendido, dei por mim já recolhido ao barco do piloto, salvo, vivo, respirando, sem compreender como o horror me deixara escapar. Sobre o redemoinho onde a nau afundara, o pequeno barco girava sem controle, rodando como um brinquedo nas mãos de uma força que não se via. Tudo em volta estava mudo, exceto o eco distante no alto da colina, repetindo o estrondo que destruíra o navio. Tentei falar, apenas mover os lábios, e o piloto ao me ver, soltou um grito e caiu desacordado, tomado por um terror sem nome. O bom eremita ergueu os olhos, pálido, e começou a rezar apressado, sem ousar se aproximar. Peguei então os remos. O filho do piloto, já meio enlouquecido pelo medo, começou a rir, um riso longo, histérico e rachado, os olhos dançando de um lado para o outro como se perseguissem demônios invisíveis. Ha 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 ha, berrava ele, agora eu vejo bem claro. O diabo é quem te ensina a remar. E ali entre rezas, risos e redemoinhos, eu segui adiante, sentindo a acusação pesar mais que o mar inteiro. E então, enfim, em minha própria terra, senti o chão firme sob os pés. A embarcação tocou a margem, e o eremita desceu primeiro, cambaleando como quem carrega peso demais na alma. Absolve-me, pelo amor de Deus, absolve-me, supliquei. O velho traçou o sinal da cruz na própria testa, ofegante. Fala depressa, ordenou ele, a voz trêmula. Diz já, que tipo de homem és tu? Antes que eu respondesse, meu corpo foi tomado por uma dor brutal, uma convulsão que arrancou um grito da minha garganta. Era como se mãos invisíveis me rasgassem por dentro, obrigando-me a fazer exatamente o que eu vinha evitando desde o primeiro instante, contar tudo. E assim começou o meu relato, arrancado de mim pela própria força que me libertou logo em seguida, deixando-me de pé, livre apenas para continuar confessando. Desde então, em horas que nunca sei prever, a mesma agonia volta, súbita e ardente, apertando meu peito como se reacendesse um fogo antigo. E enquanto meu relato não encontra ouvidos, esse fogo não se apaga. Caminho como a própria noite, de terra em terra, carregando essa estranha dádiva ou maldição na voz. Basta que eu veja um rosto e reconheço de imediato, aquele que deve ouvir-me. É a ele que ensino minha história, sempre de novo, até que o peso dentro de mim alivie por um tempo. De repente, um tumulto explode por trás da porta. Os convidados do casamento celebram ruidosos, cheios de vida. No jardim, a noiva e suas companheiras cantam, suas vozes suaves dançando no ar. E por cima de tudo, ressoa o pequeno sino das vésperas, chamando a oração como um lembrete de que ainda existe ordem e consolo no mundo, mesmo para alguém como eu. Ó convidado do casamento, houve um tempo em que minha alma esteve sozinha no mar tão vasto e deserto que nem mesmo Deus parecia alcançar aquele lugar. Uma solidão tão funda que fazia o mundo parecer abandonado, suspenso entre o nada e o desespero. Por isso hoje há algo mais doce que qualquer banquete de bodas. É a caminhada simples até a igreja, cercado de gente viva, real, humana. Caminhar lado a lado até o templo. E ali, todos juntos, elevar a mesma prece. Velhos recurvados pela vida, bebês com seus olhos de amanhecer, amigos de longa data, moços inquietos, moças risonhas. Todos curvados diante do Pai que os sustém. Todos respirando o mesmo instante, unidos, presentes. E eu, no meio deles, lembrando que existe calor no mundo. E que voltar a ele é um alívio que nenhum festim poderia superar. Despediu-se então, dizendo: vai em paz, convidado das núpcias. Lembra-te disso, reza verdadeiramente aquele que ama, e ama não só o homem, mas também o pássaro e a fera. Pois reza com maior pureza quem guarda amor, por todas as criaturas grandes e pequenas. Porque o Deus que nos criou e nos quer bem,
Fez todas as coisas, e a todas ama igualmente. O velho marujo, com o olhar ainda vivo, e a barba embranquecida pelos anos, virou-se e partiu. E o convidado do casamento, abalado, afastou-se da porta do noivo, levando consigo o peso silencioso daquela história. Ele se afastou cambaleante como alguém que levou um golpe invisível, atordoado, vazio de sentido e carregando dentro de si um silêncio que pesava mais que o próprio corpo. Na manhã seguinte, ao despertar, ergueu-se diferente. Mais triste, sim, mas também mais sábio. Como se aquela história tivesse rearranjado algo profundo, que jamais voltaria ao lugar de antes. Obrigado por ouvir. Se gostou da viagem, deixe seu apoio, siga o canal e visite os links na descrição. Até o próximo conto.